O Gangster. Posto do Departamento de Polícia, cidade de Nova York. Ei, você, vou te dar um centavo. É, isso é legal. Quanto tempo você precisa ficar tocando pra poder comprar uma roupa nova? É, isso aí. Um ano pra comprar um casaco novo. É, saiam daqui, vamos. Ah. Saiam. Ei, amigo. Ele está bêbado. Fique quieto. Ei. Agora chega. Vá para casa. Onde você mora? Estou falando com você. Ah, deixa ele em paz. Fora daqui. Ei, parem. O seu troco. Está bem, fique com ele. Obrigado. Deixe o carro em um lugar onde eu possa vê-lo. Está bem, chefe. Vamos falar com o Mitch. O que você acha? Olá, Mahati. Olá, Sr. Ken. Trabalhando, hein? Preciso encontrar um lugar para ele. Ele não está bem? Não está bem. Está sem casa e sem dinheiro. Sem dinheiro? Ah. Nossa, você viu quanto dinheiro? Você não pode prender um homem com uma nota de 50 no bolso. Isso pode fazer dele um grande milionário. Influenciando cidadãos. Aposto também que você sabe onde ele mora. Claro que eu sei. Ele mora no Ritz. Sorte sua que eu cheguei por aqui, velho. Bem, agora você vai ter o que fazer, Mahat. E o que eu vou fazer? Bem, chame um táxi. Leve ele para o Ritz. Ou melhor, o YMCA. É melhor porque eu não quero que os amigos dele no Ritz vejam ele assim. É claro. Ele é um velho amigo meu. É só um valentão. A gente vai chamar um táxi pra ele. Não, eu cuido disso. Ei, táxi. Tem um homem doente aqui. Eu quero que você o leve para a cidade. Já estou com uma senhora aqui dentro. O que está acontecendo aqui? Tem um homem doente. Oh, que pena. Oh, me deixe sair. Me deixe sair, eu conheço. Tony! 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 Ah, oh, meu Deus, alguém me ajude. É, ele vai ficar bem, não se preocupe. Ele precisa de um médico, ele fica assim às vezes. Sim, mas... Precisamos ir rápido. Ele vai ficar bem, madame. Vamos. Obrigada, policial. Tudo bem, senhora. Vire
Viu isso? O Reeds, hein? Os dois senhores estão aqui para vê-lo. E tem um telegrama. Chefe. Miles perdeu sua segunda carga atravessando o rio. Ele está fora. Cuide disso. Está bem. Bernie Weber está aqui. Bernie Weber, hum? Pode vê-lo agora? Então o rato de Chicago está aqui. Você falou que queria vê-lo hoje. E ele está aqui. Já faz um tempo, hein? Vamos lá. Olá, Malion. Então é por isso que você deixa Nova York para vir para Chicago? Eu não seria tão sutil para fazer isso. Bem, saiba que eu conheço um mestre que acharia uma boa ideia. Ah, é. Mas ele foi um mestre. Sabe, é engraçado ver como certas pessoas podem deixar seus amigos para trás. Especialmente ir para Chicago. Ele ainda está lá? Não, seus amigos o convenceram a voltar. Não me denuncie, Malion. Ah, mas esse é o rato. Você está ficando magro, rato. Chicago está consertando seus ossos, não é? Não me deixe, por favor. Não faça isso comigo. Não te deixar de lado? Eu tenho $5.000 de pagamento. Como vou recuperar isso se eu não desistir de você? Eu vou te devolver. É? Quando? Eu fiquei louco para retribuir esse favor que você me fez. Mas, Deus, eu imaginei que iria voltar para Chicago e depois iria te mandar ouro de volta. Oh, é assim que você imaginou? Sim. Eu pus minha confiança em você e você fugiu de mim. Me fez esperar. E isso é algo que nunca ninguém fez comigo ainda. Vou te dar os $5.000 de volta. Pelo amor de Deus, Malion. Não me mande embora. Estou doente. Eu vou morrer se você me mandar rio abaixo. Já chega. Não me mande embora. Não faça isso comigo, por favor. Não me mande embora. Me solte. Me solte. Olá, Bernie. Olá, Malion. Gravata bonita, Bernie. Posso dizer que é uma imitação muito boa. Mas é só uma imitação. Escute, é melhor parar com o trabalho do Banco Fremont. Escute, Malion. Aquilo é meu trabalho. Eu o preparei. É o meu trabalho. Me escute agora. Faz mais de um ano que seus planos estão correndo por aí. Eu passei os dados para você. Mas esse tempo passou e poucas coisas foram feitas. Eu passei o recado para todos vocês. Talvez vocês não tenham me ouvido, mas estou lhe dizendo agora. Está fora. Agora vá embora.
Marlon Kane falando. Oh, olá, delegado. O quê? Logo na frente da central de polícia? Mas você está brincando, delegado. Sim, mas você sabe que eu estou no ramo das finanças. Eu não sei nada sobre carros roubados. Mas é claro, se eu souber de alguma coisa... Sim. Tudo bem. Um carro azul, é isso? Claro. E escute, delegado, eu sinto muito. Claro, delegado. Alguém roubou o carro do delegado na frente da delegacia. O que você acha disso, Squid? Vá no telefone e resolva isso. E o que eu devo dizer a ele? Diga para ele levar o carro no Brooklyn, pará-lo perto de um estacionamento onde algum conhecido possa achá-lo. Está certo. E tem mais? Sim. Diga para ele estacionar ao lado de um hidrante. Você disse, um hidrante? Agora, Gus, suba e me ajude. Vamos sair hoje à noite? Sim, vamos na Quinta Avenida hoje. Quero que tudo esteja perfeito. Alô, me passe para Slim. Slim? Esse tal de Slim é simplesmente um grande delegado. Alô, Slim? Aqui é o Squid. Agora escute bem. Tem um carro azul que precisa ser devolvido agora mesmo. A placa EDQ. O quê? Sem álibi, entendeu? Convite para uma noite de Monte Carlo, na rua 48 Leste com 92 Nordeste. Beneficente para o orfanato St. James, terça-feira, 9 da noite. Billy! Karen Lee, minha querida! É realmente como em Monte Carlo, que bom vê-la! Espero que perca todo o seu dinheiro, Jack. Bem, eu acho que eu estou com sorte nesta noite. Bem, essa é a primeira vez que você tem a chance de perder por uma boa causa, para os órfãos que você conhece. Karen, eu não sei o que você faz com esses pobres órfãos. Bem, temos que importar maridos novos, querida. Com licença. Oh, agora eu entendo de onde vem essa organização. Malion Kane. Quem? Malion Kane. Onde? Ali. Então, ele é Malion Kane. Ele mesmo. Vamos lá conhecê-lo. Se a festa for um sucesso, devemos isso a você. Obrigado. Se eu ajudei, eu fico satisfeito. Oh, Sr. Kane, Sra. Chapman e Sr. Orcast. Prazer. Como vai? Você não é realmente Malion Kane. Não de verdade. A maneira que você falou isso me dá vontade de ser ele. Ei, Millie. Seus pais querem alguém para jogar pôquer. Talvez você possa convencer o Sr. Malion a se juntar a eles. Você aceita? Claro, é um prazer. Venha. Meu sistema já está funcionando. Quanto é? 65 centavos. Obrigada. É meu pai. Prazer. Prazer. É a melhor família que eu já tive. Sente-se, Millie. Sr. Kane, o senhor joga pôquer? Bem, eu vim jogar pôquer. Sr. Kane, você poderia bancar o jogo. Seria bem melhor para os órfãos. Ah, sim. Tudo bem. Com licença. Quantas fichas você quer? Me dê duas de cada.
ele? Roda, Philbrook. Olá, Karen. Com licença. Rhoda. Pobre Benson. Ele não sabia se podia me deixar entrar. Eu acho que depois de todos esses anos que ele abriu o orfanato, é a primeira vez que eu o vejo tão bem e com tudo sob controle. Eu estou feliz que você veio. De verdade, Karen? Sim. Senti sua falta. Você é provavelmente a única. Aquela mulher é Millie Chapman, não é? Sim. Como ela está? São tantas caras novas. Você não quer jogar? Você sempre foi muito boa na roleta, Rhoda. Ah, eu não sei. Vem comigo. Tudo bem. Veja só, querida. É verdade. Rhoda Philbrook. Rhoda Philbrook? Aqui? Onde? Que coisa engraçada. Aquela confissão. Quando você pensa em tudo o que ela passou. Quando você realmente para pra pensar. Quer dizer no que o marido dela passou? Duas, por favor. Três. Três. E num divórcio como esse, acho que a senhora Philbrook merecia mais atenção. E eu fui roubado pela minha ex-esposa. Quando me separei, quase fiquei sem as roupas do corpo. Oh, vocês homens, como uma mulher pode aguentar a atitude de vocês todos? Eu aposto $5. Quando eu penso que Rhoda foi sua pior inimiga, eu aumento sua aposta, Faye. Ela deixou seu marido e arruinou sua vida. E ela ficou com aquele músico louco. Você encontra alguma defesa para isso? Ela pagou por isso. Ouvi falar que ela está arruinada desde que ele a deixou. Eu acho que ela é a mulher mais interessante que eu já conheci. Millie está se apoiando a esse novo modelo. Papai, me pague mais fichas. Então, vamos pagar ou passar? Ela ama aquele músico. Se divorciar do marido já é ruim. E sair sem nenhum centavo. É o que eu chamo de romântico. Jack... Traga ela aqui. Claro. Eu aposto Rhoda. No vermelho. Jack! É muito bom te ver por aqui. É bom te ver também. Estamos jogando pôquer ali. Você quer se juntar a nós? Vocês são todos muito gentis. Venha. Com licença, Karen. Certamente. Você quer jogar? Agora não, obrigada. Com licença. Rhoda, esse é o Sr. Mylon Kane. É a senhora Philbrook. Prazer. Sr. Kane. Olá, Rhoda. Olá, Sam. E como vai você? Muito bem, obrigada. Posso te chamar de Rhoda? Eu quero tanto. Eu sempre quis chamá-la assim. Você é um amor. Bem, vamos começar. O banco tem algum favorito, Sr. Kane? Nunca se sabe. Quantas fichas você quer? $50, por favor. É só o que eu tenho pra gastar. Essa noite. Me desculpe se eu ganhar todo o seu dinheiro, Sr. Kane. Mas se eu perder, terá outra devedora em suas mãos. E muito charmosa. Eu abro com $10. Quantas vai querer, senhora? Não vou querer nenhuma carta. Bom pra você, enquanto eu não tenho nada pra jogar. Até parece um milagre. Se eu perder tudo, Rhoda, você seria minha boa samaritana? E você consegue me imaginar sendo uma? Claro, facilmente. Você esqueceu de uma coisa. Uma boa samaritana só poderia ajudar alguém com sérios problemas. Quando eu deixar essa mesa, terei sérios problemas. Será que uma boa samaritana daria uma carona de táxi pra alguém?
Eu aposto $5. Eu aposto mais 5. São 10, não são? Pago pra ver. Mas, Rhoda, você quer ver? E tinha um par de 10. Eu deveria ter aumentado. Eu tenho um flash. Sim. E... muito bom. Muito bem, aqui está. E é aqui? Nada de bom para mim. Eu abro com 20. Mais 50. Eu aumento este 50. Isso parece uma boa mão. Vou precisar de mais reforços. Vou pegar uma bebida. Cuidado, tome. Alguém mais vai aumentar? Ah, meu vestido novinho que veio de Paris. Oh, que pena. Quanto isso vai me custar? Ah, só $125. Vou ficar. Eu estou dentro. Rhoda, que jogo maravilhoso. Eu espero que uma de nós ganhe. Eu quero ver isso. Full House, As e 4. Você me venceu. Eu tinha 3 reis. E eu tinha um flash. Rhoda, aquele as de espada estava nas minhas cartas. Impossível! Mas estava. Você provavelmente deve ter confundido o as de espadas com o de pau, senhora Chapman. Não, eu tinha 3 figuras, um 7 e um as de espada. Eu sei, mas às vezes paus parecem espada e copas ouro. Até para jogadores experientes. Oh, não. Bem, é fácil conferir. Eu não posso entender como pude me enganar assim. Sam, me leve para casa. Rhoda, peço desculpas. Vamos tomar uma bebida? Eu a levo para casa. Não. É melhor não. Mas ele quer te levar. Não, obrigada. Eu já estou indo. Senhora Philbrook? Sargento, departamento 3434, ok. Ah, muito bem. Ei, diga ao chefe para me mandar uma cadeira de rodas, por favor. É só assim que esse rapaz pode andar. Certo. Tudo bem. Tudo bem. Só um minuto. Senhor Kane? Oi, Merhat. É bom ver você. Não atire em mim. Você não faria isso. Mãos ao alto. É uma brincadeira? Vocês policiais estão sempre prontos para se vingar até a morte. Eu poderia me aproveitar disso? Jack Bissett foi morto semana passada e deixou esposa e 4 crianças. Que pena. Ele era um bom rapaz. Espero que aproveite. Esses são bons. $100? Meu Deus! Sabe,
Jack com certeza pode usar isso, não é? Você está certo, Mahat. Gostaria que você me parasse no trânsito alguma vez. Eu poderia te liberar na primeira vez. Velocidade. Como conseguiu isso? Não se preocupe. Vou dar isso ao Gus. Assim ele vai se divertir muito na delegacia. Ele gosta da polícia. Oi, Squid. Como vai? Tudo certo. E você? Eu tenho aqui $12. Ei, você está trabalhando para o chefe agora? Não. O que eu faço é receber o que mereço. Eu não preciso disso, eu tenho $100. Isso é o que todos dizem. Eu sei que posso ter tudo o que eu quiser, inclusive de você. Vai ser difícil você conseguir alguma coisa de mim. Você acha? Tudo bem. Ei, você não pode ter nada de ninguém. Você é só um policial. Não gostam de policiais nessa cidade. Não se esqueça disso. Eu não vou esquecer. Eu só estava me perguntando sobre você. Eu? Como está sua memória, Squid? O que você quer dizer? Você não tem uma boa memória? Bem, boa o suficiente. Pode ser que não seja. O que tem a minha memória? Muito bem. Você se lembra de ter lido no jornal sobre um velho mendigo? Ele foi assassinado alguns meses atrás. Você se lembra disso, Squid? Não. Não me lembro, não. Isso tudo foi uma grande mentira. Alguém se aproximou dele e bateu nele com uma garrafa de cerveja. Os jornais falaram muito naquela época. Ah, aconteceu sim. Eu acho que foi lá na rua. É isso mesmo. Certo. Eu lembro. Eu li esse fato no jornal. É? Qual jornal? Sabe, eu encontrei o gargalo daquela garrafa e tinha digitais nela. Bem, e mesmo que você tenha encontrado digitais na garrafa, o que isso tem a ver comigo? É o que eu estou te dizendo. Quem se importa com um velho mendigo como ele? E o que vou ganhar se eu achar quem fez isso? Estou certo? Eu não falei nada. Ainda. Mas por que me contou, então? Só queria saber se a sua memória é boa. Só isso. Algum dia eu vou fazer uma pergunta a você. Se sua memória for boa sobre o que eu quero saber, a minha será ruim sobre aquela garrafa de cerveja. Se a sua memória é ruim, a minha é boa. Está certo. E depois? Depois eu vou encontrar aquela garrafa de cerveja. E alguém vai direto para a prisão. No mínimo, por uns 20 anos, apodrecendo lá. Este é o seu trabalho. Tem um bom carro. Seria uma pena perder um bom emprego como esse. E ficar apodrecendo na prisão. Eu tenho a faca e o queijo na mão. Até mais, Squid. Até mais, Mahat. Vá para o condomínio Halloway, na rua 158. Certo. Rhoda! Tony! Rhoda! Querido! Me dá uma bebida. Não, Tony. Uma bebida. Não. Então me dê as roupas. Não, Tony. Então vou pegá-la sozinho. Pare! Rhoda, não se preocupe mais comigo. É tarde demais. Fique calmo, querido. Você não me conhece mais. Não perca seu tempo comigo. Se eu tivesse coragem, eu já teria me matado. Já teria mesmo. Pare, não aguento isso.
Oh, querido. Sempre que você precisou de mim, eu cuidei de você. E agora, você tem que me deixar ajudar. Você deve. Não, não. Oh, Tony, eu não aguento te ver assim. Eu te amo tanto, querido. Quando você estiver saudável e forte de novo, e se você quiser, eu vou embora. Mas deve me deixar te ajudar. Você deve. Ah, por que foi que eu baguncei tanto as coisas assim? Rhoda, pegue uma bebida para mim. Não, Tony. Só um copo, por favor. Tony, se você começar, vai ser tudo igual de novo. Por favor, ligue para 3311. Diga que é Tony Vaughan. Ele saberá. Quem é, Tony? É o telefone do médico. Se você chamá-lo, eu não vou precisar beber. Ele já cuidou de mim antes. Tudo bem, querido. Alô, 3311? Você pode vir para o condomínio Halloway, por favor? Tony Vaughan. Sim, ele falou que você saberia. Rápido, por favor. Apartamento A. Senhora Rhoda? Quem te deu isso? Um homem no hall. Sim? Eu vim para te ver. Eu não posso falar com ninguém agora. Mas eu quero falar com você. Sobre isso? Foi o único jeito que encontrei depois de ontem à noite. Porque eu queria ver você de novo. Espera um instante. Senhor Kane, se você entender o que vou dizer agora, vamos poupar tempo. Eu trapaceei ontem porque precisava de dinheiro. E você me ajudou. E eu lhe sou muito grata por isso. Mas é só. Se ficou claro para você, agora você pode ir. Não vim aqui para seus agradecimentos. Eu não tenho outra coisa para te dar. Mas eu acho que eu tenho algumas coisas para lhe dar. Uma mulher que trapaceia por dinheiro pode não querer outra coisa. Por favor. Bem, e o que é então? Quando eu vi seu comportamento ontem à noite... Como você foi cúmplice? Eu presumo que um homem como você tenha cúmplice, senhor. Já chega. Eu merecia isso. Mas vamos esquecer quem eu sou. Eu vim aqui porque passei o dia todo pensando em você. Você sabe quem eu sou, sabe como vivo. Conheci muitas mulheres na mesa de jogo, mas nunca encontrei nenhuma igual a você. Ah, é? Ontem, quando você pegou a carta... Quando eu trapaceei. Ah, sim. Você percebeu que eu estava me fazendo de boba e coloquei a carta de lado. Não. Pensei que você tinha algo a mais que qualquer outra mulher na sala. Ah, por favor. Por favor, me deixe terminar. Se você não estiver sentindo a mesma coisa, você pode me mandar embora. Você não precisava me dizer que trapaceou porque precisava de dinheiro. Não precisa dizer que foi a primeira vez que trapaceou. Vamos esquecer tudo isso. Bem, eu tenho dinheiro e isso não significa nada para mim. Eu posso te ajudar. E não tem nenhuma ligação com isso. Eu não quero nada de você. Entenda isso. Você chamou por Tony Vaughan? Sim. Oh, olá, Sr. Kane. Se eu soubesse que você estaria aqui, teria trago algo especial. Então, é para isso que você precisava de dinheiro. Engraçado não ter pensado nisso. O que você quer dizer? Quem é você? Você não sabe? Não, eu nunca a vi antes. Ela ligou para Tony Vaughan e eu respondi. Quem é você? O que é isso? Uma brincadeira? Eu ganho a vida apenas com cerveja. Gin e uísque. Ah. Ed, me dê isso. Tony. Me dê. Tony, não faça isso. Eu quero uma garrafa. Oh, me solte. Não faça isso, Tony. Por favor, pare. Ah, me solte. Seu... Tony. Tony. Você está bem? Tony. É o único jeito quando eles estão assim. É o seu jeito. É o único jeito. Oh, Tony, você está machucado. Ele não está. Nos deixa sós. Sou eu.
Tony, querido. Ele significa tanto assim pra você? Não é da sua conta. Mas pode ser da minha conta, sim. Você poderia ir agora? Eu quero que você vá embora. Não, você precisa de ajuda. Quer queira ou não. Desta vez você vai fazer o que eu disser. Saia daqui. Eu não quero nunca mais ficar sabendo que você está vendendo bebidas para ele. Alô, Dr. Duane? Sim, pode chamá-lo? Aqui é Malone King. Alô, doutor. Malone King falando. Você pode vir para o condomínio Holloway, rua 158, apartamento A. Senhor Kane, estou feliz em lhe comunicar que seu amigo Anthony Vaughan está bem de novo. Eu passei para vê-lo ontem em sua casa. Pena que não vi você. Atenciosamente, Dr. Dunn. Isso foi maravilhoso. É mesmo? E agora vamos até a casa. E você acha que eu posso? Vamos logo. Vamos. Vamos. O que deu em você? Ah, isso é uma coisa que eu não tenho feito há... Nem me lembro há quanto tempo. Nem tantos. Eu não trocaria por nada essa semana maravilhosa que eu passei aqui. Escute... Se eu não falei antes, obrigada por tudo que fez por Tony. Você falou sim. Cada vez que olhei para você, eu vi isso nos seus olhos. É o seu lado irlandês. Ouça. Ouça essa música. Esse é o velho Tony. Isso é maravilhoso, Tony. Obrigado pelo elogio. Mas eu não acho tão bom assim. Chefe, Squid voltou para a cidade com o correio. Trouxe alguns telegramas também. Está bem. Me dê licença. Tony. Sim? Me deixa olhar pra você. Sabe essas cordas que você trouxe? Elas estão quebrando. Tony, eu vou chorar. Não... Por quê? Não pergunte por quê. Não pergunte nunca a uma mulher por que ela quer chorar. Só deixe que ela chore. Está bem. Tia Rose plantou gerânio hoje. Pare. O floricultor está atarefado colocando janelas em todas as casas quentes da cidade. Pare. Por favor, avise. Baxter. O chefe tem algumas notícias para você aqui. Tony, escute isso. O Sr. Malion Kane conseguiu um concerto de violino para você e terá muita publicidade. Ele quer saber como se escreve seu nome. Ele soletra V-A-U-G-E-N ou V-A-U-G-H-A-N. Assinado Lady. Tony!
Não é maravilhoso? Assim como Malian. Bernie Weber é classificado como trabalho T-115. O delegado está enfurecido e quer vê-lo fora da cidade ainda esta tarde. Mande instruções, Baxter. O que você sabe? Vamos voltar para a cidade amanhã. Está bem. Squid, prepare tudo. Sim, senhor. E Gus? A partir de agora, não quero ver Bernie Weber por aí. Em lugar nenhum. Certo. Tony, você precisa fazer esse conserto. Mas é claro que ele vai. Está tudo acertado. Tony, o que tem a dizer? Brilhante. Vou lhe dar satisfação do seu dinheiro. Eu sei que você vai. Oh, Malian, não posso lhe dizer como... Como eu... Kane, quero lhe agradecer de novo. Depois do concerto, eu vou embora. Sozinho. Quando eu escuto Tony tocar desse jeito, eu penso que ele não precisa mais de mim. Eu acho que eu perdi meu emprego. E o que você vai fazer? Oh, isso e aquilo. Estamos sempre dando um jeito, de alguma maneira. Eu gostaria que você me deixasse ajudá-la. Você não sabe quanto essa oferta é tentadora. Você aceita? Não. Eu vou embora. Mas você precisa de alguém para cuidar de você. Que tal se casar comigo? Por favor. Se é que você gosta um pouquinho de mim. Eu gosto de você. E você pode fazer da minha vida uma coisa muito fácil. É simples, mas estou cansada. Queria poder dizer que sim. Está tudo bem? Na verdade, acho que não. Olá. Está frio lá fora? Não, está uma noite maravilhosa.
O que é que você estava tocando antes? Schubert. Não, depois disso. Oh, isso? Sim, isso. É algo novo? Sim. Preciso de coisas novas. Vou para uma turnê. Uma turnê? Quando você decidiu ir? Ah, algum tempo atrás. Foi de repente? Bem, preciso ter meu público de volta. Claro. Mas é claro, Tony, seu público. Tony. Malian acabou de me pedir em casamento. Por que não? Se você o ama... Ah, Tony. Será que eu posso fazê-lo feliz? Você pode fazer feliz qualquer homem. Me dê um beijo de boa noite. Boa noite. O que há de errado? Posso ajudar? Você cuidaria de mim? Rhoda. Rhoda. Malion Kane, figura espetacular na vida noturna de Nova York, e senhora Rhoda Philbrook, divorciada de Dan Philbrook, esportivo milionário, vão casar a bordo do barco francês Paris, pouco depois da saída do barco à meia-noite. Antes de navegar, eles vão assistir ao recital de Anthony Vaughan no Victoria Hall, patrocinado pelo senhor Kane. Lindo! Muito bom gosto, Sr. Kane. Quero ver o que ela vai achar disso. Veja os detalhes, o requinte, a beleza da joia. E também a... pedra é bonita também. Linda! É a mais bela pedra que eu já vi num anel, Sr. Kane. Entre. Ah, é você? Entre. Eu vou ficar só um minuto. Tenha um bom dia. Hã? Ah, tenha um bom dia. Obrigado. Eu estou fazendo algumas compras. Eu gostaria de ir com você. Mas não pode. Eu deixarei você fazer as compras que quiser em Paris. Espera um pouco, Squid. Aquele táxi cinza. Quem está nele? Bernie Weber. Agora não. Melhor em outro momento. Não, iremos pegar ele agora. Pense bem. Tem gente demais nessa rua. Esqueça. Nós iremos pelo outro lado. Devagar, devagar. Vamos, acelere agora.
Malion, será que você poderia adiar a saída do barco da meia-noite? Para uma hora. Consiga esse milagre. Do contrário, eu temo que a gente perca o fim da apresentação de Tony. Querida, só preciso mexer uma ou duas âncoras, só isso. A propósito, você não se importa se eu não for logo no concerto, não é? Mas por quê? Tenho coisas para resolver. Eu quero tudo muito limpo. Nada para nos incomodar. Uma vez que estaremos a bordo hoje à noite. Sim, Malion. Mas a que horas você acha que chegará ao concerto? Ah, não sei, mas vou me atrasar um pouco. Mas você estará lá no começo, é claro. Por que não leva o Tony? Acho que não. Ah, não. Você não quer dizer adeus ao Tony. Eu entendo. Prefiro não dizer, Malion. Ele vai estar tão nervoso. Você vai ser o remédio que ele precisa. Tony Vaughan, por favor. Sim. Estou bem. Espero que sim. Vou dar o melhor de mim. Bem... Certo. Vou pegá-la no caminho. Muito bem, então. E a gente se vê mais tarde. Até logo. E agora, tenho aqui... Entre. Bem, este meu quarto tem tanta privacidade quanto a Estátua da Liberdade. Orquídeas. Certo, vamos abrir. Estas eram para ser à noite. Oh, que delicadeza. Ah, ah, que pena. Elas são tão bonitas. Pena que caíram. Espero que elas combinem com seu vestido. Desculpe, preciso falar com o Gus. Tudo bem, Malion. O que foi? Olhe, encontramos Bernie Weber no caminho. Agora? Sim, em um táxi. Sorte que eu estava carregando essas flores. Ele tentou te pegar? Não. Ele não chegou a ver. Nenhum motorista viu nada. Ele continuou dirigindo o carro. Não foi, Squid? Eu não estava olhando. O que você quis dizer com não estava olhando? Bem, eu estava dirigindo, não estava? Ah, você... Certo, certo. Continue. Sim, você sabe que foi até engraçado? A maneira que Bernie deslizou no assento. Pare com isso. Claro, chefe. Mas por que você não esperou? Bernie Weber não importava mais. Mas, chefe, você mandou fazer isso, não foi? Como eu ia saber? Eu te falei para Sim, esperar. Sim, você me falou. Gus, você tem certeza que Bernie está... Sim, ele não vai mais incomodar. Está bem. Podem ir. Chefe, está tudo bem. Fizemos um trabalho limpo. Não foi, Squid? Isso mesmo. Squid estava lá também. Claro que Squid estava. Ele estava dirigindo. Mas eu não... Não o quê? O que você quis dizer com você não? Você estava lá, não estava? Diga. Tentando encontrar um álibi? Você estava presente comigo. Entende? Sim, mas eu estava dirigindo. Mas seu... Já chega. Já chega. Saiam.
Mais um adeus agora. Não foram tantos. Vamos começar do zero agora. Tudo do zero. Só você e eu agora. Boa, menina. Gordon, você pode testar o piano? Certo, te chamarei quando for a hora. Faça isso. Quando vai para o barco? Às 11 horas, eu acho. Deixa-me ver. Muito bonito. Você escolheu? Não, foi Malian. Tony, pare! Não, não me deixe. Não, não. Desculpe. Eu não pensei. Só não consegui me segurar. Rhoda, não vou te incomodar nunca mais. Tony! Querida. Querida. Você me ama. E você ia me deixar ir embora. Te amando. O que foi que eu fiz? Mas isso não importa agora. Mas e Malian? O que fazer com ele? Que tal nós? Isso machucaria tanto. Você não conhece Malian. Isso machucaria desesperadamente. Eu não posso contar a ele. Mas você ainda pode. Eu vou falar com ele. Não. Eu falarei. Tony, está na hora de ir. Certo. Tony. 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 Você voltará para mim? Quando eu terminar, me ouça tocando. Sargento? Departamento 3434, ok. Ok. Não, eu não vi nenhuma criança de 5 anos acompanhada de uma enfermeira. Não. Quando? Bernie Weber? Bernie Weber? Sim. Sim. Certo, claro, está bem. Certo, claro. Como vai, motorista? Está tudo bem. Alguém está partindo? O chefe. Interior? Não, Europa. Ah, sim. A sexta-feira. Gloriosa. Uhum. Hoje à noite. Parece que todo mundo está partindo. O chefe está indo para a Europa. Bernie Weber que se foi. Alguém o baleou? Quem? Bernie Weber? Sim, hoje à tarde. Ei, e o que você sabe? Essa é a pergunta, Squid. O que você sabe? Ei, Squid, como está sua memória hoje? Olha, pare com isso. Você não pensa que eu sei alguma coisa a respeito disso, não? Você se lembra? Um dia que eu falei que iria fazer uma pergunta sobre alguma coisa que eu quero saber? Agora é a hora. Eu não sei nada sobre isso, Mahatma. Juro que não sei. Está bem.
Se é assim que você quer, está bem. Mas escute. Se você sabe alguma coisa sobre o assassino de Weber, e se quem sair nesse barco hoje for embora, tem uma grande cela na cadeia a qual ninguém ocupa há muito tempo. Escute, você está errado. Eu não sei de nada sobre isso. Então me ajude. Até logo, Squid. Eu vejo você na igreja. Mahati, escute. Senhor e senhora Mellon King. Me olhe. Você vai se acostumar com isso. Eu estava justamente repetindo isso várias vezes. Senhora Mellon King. Escute, Mellon. Tem algo que eu devo te contar. Guarde isso para quando estivermos no barco. Até todos te chamarem por seu novo nome, Ken. Oh. Então vamos. Senhor Ken, posso falar com você por um momento? Oh, claro. Como vai, Mahati? Você se importa? Não. Estarei logo com você. Está bem. Bem, o que aconteceu? Estamos investigando sobre o assassinato de Bernie Weber. Sim. Em que posso ajudar? Parados! É, mas o que aconteceu? Você acabou atirando no Sr. Kane. Malha!